Lá pro alto de uma serra da grande Minas Gerais, uma vila bem brejeira cresceu bem melhor que as mais. Em Coimbra, das histórias que o povo tinha a contar, havia um cinema mudo que era a festa do lugar. Meu avô Dácio, alfaiate, com seus ternos a rematar, costurava também histórias que ele adorava contar. Tinha uma paixão pro cinema, foi até seu bilheteiro, pintava suas tabuletas, foi também seu porteiro. O progresso que veio de trem levou embora o cinema, Maria Fumaça também. Sobrou só este poema e essa história para contar. Obrigado, meu rapaz. Qual a Sucena? A Sucena? Chegou o filme O Prazer da Feira de Paixão. Será que não é outro que vai dar pro juiz? Oh, vai dar muito dinheiro, muito dinheiro para nós. Será? Filme você bom, só faz que vai dar dinheiro, vai dar dinheiro. Borde, entra! Bom dia, Sofia. Bom dia. Eu preciso de você chamar na Dom Custódio para preparar música para filho. E o pessoal da roça e da cidade está esperando pelo filho. Então, vai lá. Chama Dom Custódio. Um pelar ou da pecar, hein? E então? Quando que a Dom Custódio vem preparar música para filme? Disse ele que não vem, não. Você paga um preço ruim. Ah, vale. Não pode confiar nessa gente. Cobrando absurdo e não vem. É, não vem, não. Ah, então vai chamar Quincas. Ih, rapaz, aquele homem é doido. Que joga até pedra na lua. E mesmo quando você mexeu com a caixa marimbona. Ele parece estar com o espírito da macaca, rapaz. Não tem outro jeito, chama Quincas. Vai lá, chama Quincas. Não vai vir, não. Quem falou? Mandou um tão recado mal criado pra você. Você é miserável, é o turco pão duro, não paga nem fogo na roupa. Você não come a banana pra não jogar a casca fora. Que eu vai fazer? Eu sei de um tocador muito bom, toca demais, virou profissional. Ele é até pescador. Ele vai pescar, ele leva a sanfona dele. Ele entra na canoa, começa a tocar, os peixes parecem tudo. E pulando, ele pega o peixe que ele quer. Você descer para o rio abaixo, os peixes saem com pano e junta os peixes do rio todo. Não tem importância, não tem importância. Traz sanfoneira, sanfoneira, se é bom. Eu tenho que buscar ele? Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Você é Gino, sanfoneira afamado. Sou eu mesmo. José. Isé. E o que é que o senhor quer que eu toque? Você vai ver filme. Se cena for triste, toca música triste. Se cena for alegre, toca música alegre, entendeu?
Música alegre pra cena alegre. Música triste pra cena triste. Pode deixar comigo e como é pra Jesus, nem cobrar nós cobra, não, Zé? Gino Preto, tá certo. Cobrar é até pecado. Eu gostar muito. Tudo errado. Vai prejuízo na certa. Vai dar prejuízo e você entra com mais prejuízo, porque você só faz coisa que não presta. Só coisa que não deve. Vai arrumar esse sanfoneiro que não vale nada, como é que faz? O melhor da galinha é o ovo, que se pode comer gostoso. O melhor da galinha é o ovo, que se pode comer gostoso. A moleta do pinto é o gogo, a coberta do véio é o fogo. A moleta do pinto é o gogo, a coberta do véio é o fogo. Deixa eu subir esta ladeira. Eu sou de bloco, mas não pego na chaleira. Ai, ai, me deixa eu subir esta ladeira. Eu sou do bloco, mas não pego na chaleira. Lá vem o portão dos puxa-saco, dando viva aos maiorais. Quem tá na frente é passado pra trás. O cordão do puxa-saco cada vez aumenta mais. Lá vem o cordão do puxa-saco, dando viva ao teu maiorai. Quem tá na frente é passado pra trás. O cordão do puxa-saco cada vez aumenta mais. História. Essa história vai espalhar por esse mundo, meu Deus. Tatu subiu no palco, é mentira de Messias. Tatu subiu no palco, é mentira de Messias. Largato, lagartixa, isto sim é que pode ser. Largato, lagartixa, isto sim é que pode ser. Cabelo cacheado, de sanfona espalho a musga, de liopa a todo lado. Eu sou o Gino Preto, do cabelo cacheado, de sanfona espalho a musga, de liopa a todo lado. Eu nasci no Artinho da Serra, e pra banda desta terra tem história pra contar. Uma vida bem sofrida, até mesmo parecida com a vida que levou Jesus nosso Senhor. E com a sanfona no peito acompanhei o seu sofrer, e pus nela alegria pra nós aprender a viver. E desta história toda ficou uma boa lição: o que vale nesta vida é alegria e paixão.